Olá, crianças! Tudo bem? Vamos aprender brincando? Vamos aprender os números de 1 até o 10. Então vamos lá? Vamos começar? Número 1. Dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito, nove, dez. Vamos repetir? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, e 10. Esses são os números. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, crianças! Até o próximo vídeo! Não esqueçam de curtir, de se inscrever e de compartilhar os nossos vídeos. Tchau!